Bom dia, Salvador, capital do amor, berço do Brasil, onde tudo começou. Eu sou Ailson Lino e começa agora o programa Carros e Consórcios, aqui na Codesmana, casa da Chevrolet, para te falar de tudo sobre o segmento automobilístico e a oportunidade que você tem de comprar o seu carro zero quilômetro, sem juros, sem burocracia, através do consórcio, hein? R$350 mensais. A partir daí, você já pode ser feliz. Como propaganda de refrigerante, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança, corre. Pois os últimos sempre serão os últimos. Ligue agora 36668080 ou para os celulares que estão no seu vídeo ou acessa www.carrosdeconsórcios.com.br que vai te mostrar agora os lances que você pode dar e as ofertas que você pode conferir. Olha quem está aqui, vamos começar por Sportback Sport 6. Eu estou falando de um Cruze LT, é o de entrada, mas parece que é o mais sofisticado, porque o Cruze, todos eles são totalmente, mas totalmente completo, tá? Com a direção vidros, travas elétricas, lame, enfim, é uma série de tecnologias que chegou aqui agora, uma série de tecnologia automotiva, automobilista, para que você possa ter acesso às informações, ter uma dirigibilidade perfeita, segura e com mais rapidez. Esse carro aqui você pode comprar por R$550 mensais, sem juros, no consórcio. Se você ligar agora no 36668080, eu ainda aceito o seu carro como lance, qualquer marca, qualquer carro que você tenha. Se você tem um carro, por exemplo, de R$20 mil, não importa a marca, e quer apenas dar 10 mil de lance, tá? Você dá os 10, eu compro o seu carro por 20 e devolvo 10. Mas você só entrega o seu carro quando eu entregar o novo. Você não fica sem carro, é uma troca de chaves. Não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Eu sou Ailson Lino e este é o programa Carros e Consórcios na TV, que a partir de hoje no seu Dion 89,3, Baiana FM, Carros e Consórcios comigo, Ailson Lino, e o Beto Rodrigues e tantos outros convidados. Agora você em Candeias pode conferir todos os sábados o nosso programa na Baiana FM. E hoje na Praça Gualberto, hoje, estamos revolucionando a Praça de Candeias com os nossos vendedores fazendo consórcio. Portanto, vai agora, corre na Praça Gualberto e faça o seu consórcio sem juros, sem taxa de adesão e com parcelas desse tamanho. Vai lá! 36668080 é o telefone que você deve ligar agora para marcar a sua visita ou para os celulares ou também acessar carrosdeconsórcios.com.br. Olha que Honda Fit vermelho 1, como a vida, como sangue, como pecado. Tá aqui para você, ó. Muito bacana. Vermelho, vermelho. O Fred já falava, né? Vermelho, cor do sexo, tá aqui para você, ó. Honda Fit. Bonito, lindo, limpo, bacana. Carro desse aqui parece que é zero quilômetro. Você pode comprar agora por R$450 mensais sem juros. Se ligar no 36668080, você vai falar com essa menina aqui, a mamãe do Bruno. Luziane, tudo bem com você? Tudo bem. Ó, o Bruno tá aqui. Mostra aqui, Raimundo. Ó, o Bruno, ó. Ó, o Bruno. O Bruno nasce quando? Final de agosto. Final de agosto. Agora, enquanto o Bruno não tá aí na boa dele, ó, tranquilo aí, na boa, nós vamos vender consórcio, não é isso? Vamos, vamos sim. Parcela a partir de quanto? Parcela pequena, a partir de R$340, você pode sair agora com seu carro. Venha já, mesmo gestante, eu vou até você. O bebê nasce em agosto, mas o consórcio pode ser agora. Só basta você ligar. Olha só, rapaz, você vai fazer o consórcio com a mamãe do Bruno, hein? Qual o telefone que tem que ligar? 36668080. Ligue, estamos esperando a sua ligação. Vamos até você. Ligue já, marque sua visita. Um consultor vai até você. E vamos fechar negócio. Hoje mesmo, liga pra cá. Liga que a mamãe vai aí. Olha só, você tem a possibilidade, a oportunidade de fazer o consórcio com a mamãe e com o filho. O Bruno vai lhe dar sorte para você ganhar os 20 mil. Liga agora e chama ela, que é o crachá dela, tá aqui, ó. Josiane tá esperando você. Obrigado, mamãe Josiane. Boa sorte, boas vendas. Estamos esperando o Bruno chegar. Bacana, beleza? Beleza, ligue. Valeu, já. Josiane. Estou indo aí agora. 36668080, aqui é meu amigo, é a casa da Chevrolet, é a casa do conforto, da alegria, da felicidade, do prazer, a casa que você tem que vir. Estamos de portas abertas, nem chave tem nas nossas portas, elas estão abertas esperando você. Liga pra cá, 36668080, chama logo um vendedor da sua casa e vá tratar da troca do seu carro. Chama logo no 36668080, aqui tá aqui pra você, ó, pretinho como petróleo. E eu vou falar pra você que esse carro chegou através do sistema consórcio, esse Citroën C4. Você sabia que o Citroën é uma marca que é um carro feito para elegantes, com elegância, com sofisticação. É uma marca da Citroën.
são os carros sofisticados, bonitos, luxuosos, desde os de entrada, né? Dos populares. Esse, por exemplo, é um C4, um Citroën, que parece uma nave espacial. Esse aqui tem bancos em couro, tá? Bacana, um carro que tem uma dirigibilidade bacana, um CX de aerodinâmica legal. Ele tem, inclusive, aqui o painel frontal, como tem o Etios, né? Os engenheiros, os entendidos do assunto, falam que para você não desviar sua atenção. Você, com esse olhar aqui no trânsito, você já está olhando pelo canto do olho no painel, por isso que ele fica no centro. Esse carro aqui, ó, R$400 mensais, se você ligar agora, 36168080, você vai fazer o consórcio da Citroën. E você que está em Candeias, hoje eu estou fazendo uma revolução na Praça de Candeias Gualberto, tá? Grande feirão de consórcio de todas as marcas na Praça Gualberto aí em Candeias. Todas as marcas, levamos 5 marcas para ir. Grande feirão na Praça Doutor Gualberto em Candeias. Faz parte do nosso clã. Se você quiser comprar seu carro, trocar seu carro, levar para fazer avaliação, estamos com um grande feirão na Praça Doutor Gualberto, aí em Candeias. E todo sábado, a partir das 8 da manhã, no seu Dion, na Baiana FM 89,3, tá lá. Programa Carros e Consórcios, com dois âncoras, Ailson Lino e Beto Rodrigues. Sintoniza 89,3, sábado, 8 horas da manhã. Olha quem tá aqui, Aircross. Bonito esse carro, hein? É outro Citroën, Aircross. Esse carro realmente revolucionou o mercado da categoria Cross. Além de elegância, conforto, ele tem um design futurista. E você pode comprar esse carro sem juros agora, se ligar para aqui, por R$550 mensais a parcela desse carro. Aceita o seu carro como lance, ligue para cá. Somos especialistas em consórcio. Portanto, se você pensa em trocar o carro a médio, a curto ou a longo prazo, o consórcio é a solução. Se você precisa juntar dinheiro, o consórcio é a solução. Se você precisa trocar de carro, o consórcio é a solução. Portanto, abre o zoom dessa câmera, sai de mim e abre o zoom. Mostra aqui a grandiosidade, o nosso estoque que nós temos aqui na casa da Chevrolet. São mais de 500 carros seminovos, de todas as marcas, de todos os modelos, para você comprar através do consórcio. As parcelas, a partir de R$350 mensais. Vem cá, Magali, tudo bem? Tudo bem. Magali, você é uma das melhores, das grandes vendedoras, das grandes produtoras. Por que vende tanto consórcio hoje? Porque hoje o consórcio é a forma mais barata e mais fácil de você adquirir o seu carro. Então me diga, me dê 3 bons motivos para o nosso telespectador ligar para a gente aqui agora para comprar um consórcio. Primeiro motivo. Você pode participar do sorteio do carro e além do sorteio de R$20.000 toda semana, você vai estar participando, a partir da aquisição do consórcio, você já vai estar participando do sorteio semanal de R$20.000. Segundo, que não tem juros, não tem taxa de adesão. Terceiro motivo. E o terceiro é que você vai ligar agora, agendar com um consultor para ir até a sua residência, uma forma fácil e prática de você fazer o seu consórcio. Não precisa nem você se deslocar até a concessionária, um dos nossos consultores vai até você, certo? Para estar passando os planos que a gente tem disponível. Temos grupos em andamento, com média de lance baixa. Continue, estamos ao vivo, não tem problema não. Certo, é só ligar agora para o 3616-8080, agendar uma visita com um dos nossos consultores e fazer já o seu consórcio. E tem um detalhe, o quarto bom motivo. A Magali, ó, tá aqui, ó, ela vai com crachá de identificação para te dar segurança, tranquilidade e certeza que ela pertence à fábrica. Uniformizado, tá com o crachá, tá com o uniforme da Codisman, que é da casa da Chevrolet, e com todos os assuntos pertinentes a consórcio, ou seja, todas as características, você vai pesquisar junto com ela os grupos que estão em andamento, os lances que aconteceram, quanto você pode se promover, se programar para dar de lance e a certeza da retirada do seu carro através do consórcio sem juros. Ligue agora, qual o telefone, Magali? 3616-8080. Ligue já e agende uma visita com um dos nossos consultores. Que pode ser com a Magali. Vai para lá, Magali. 3616-8080. Liga para cá, rapaz. Liga agora. Não existe nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança, corre. Liga, pois os últimos sempre serão os últimos. Eu quero mostrar carro para você, que eu tenho 500 seminovos sem juros, todos eles revisados, garantidos, com preço de entrada. Olha que Palio bacana, ó. Esse Palio acabou de entrar e ele está revisado, garantido, com baixíssima quilometragem, sem juros, por R$450 mensais. Se ligar agora para aqui, o vendedor vai na sua casa imediatamente fazer esse consórcio. Agora, você que mora aí na cidade de Candeias, na terra que o Raul Seixas fez suas canções, até a rua principal de Candeias chama-se Raul Seixas, foi lá que ele fez Trem das Sete, né? Foi lá que o Raulzito e os seus Panteras fizeram
tantas canções. Hoje na Praça Doutor Gualberto, agora na Praça Doutor Gualberto, temos de plantão, temos 5 concessionárias com 5 marcas diferentes, que é do nosso clã, pertencente ao nosso grupo. Todos os consórcios são comigo lá agora. Vá na Praça Doutor Gualberto agora e faça o seu consórcio, leve o seu carro, leve sua família, fale com o vendedor, peça um grupo, peça para pesquisar, diga que você só tem tanto para dar de lance, faça o que você quiser, estamos revolucionando hoje na Praça Doutor Gualberto em Candeias, a nossa galera está lá, não pode faltar, corre para lá, leva a galera e vai fazer o seu consórcio na Praça Doutor Gualberto em Candeias. E aqui em Salvador estamos de plantão 3616-8080, se você ligar agora, vai chamar um vendedor na sua casa, 3616 6-8080. Olha só, meu amigo, olha só o que é que tem isso aqui. Olha o checklist aqui, ó. Eu te falo pra vocês, mostra aí, ó. O carro, quando chega aqui, passa por um checklist para revisão de entrega, tá vendo? Disseminou. Nós vamos conferir todos esses itens e o que tiver com problema a gente troca. Então o carro fica zero de novo, fica novo de novo. É a garantia total. Eis aí mais uma condição. Eis aí motivos para que você possa comprar seu carro conosco, que é garantido total, hein? 3616-8080 é o telefone. Ou então acessa www.carrosconsórcios.com.br. Ou você pode também ligar para os celulares. Agora eu quero mandar um recado para você. Eu sou um estudante de psicologia. Estou fazendo, inclusive, um curso de pós-graduação em terapia da regressão. O doutor Idalino Almeida, que é o presidente do Congresso de Terapia da Regressão, ele está fazendo agora o 5º Congresso Nacional de Terapia Regressiva, tá certo? Acontece no Pestana, do dia 30 de outubro a 2 de novembro, tá certo? Terapia regressiva na saúde física, mental e emocional. Para psicólogos, estudantes de psicologia, para médicos, psiquiatras, para repórteres, para jornalistas e para curiosos que queiram saber, inclusive, a solução para muitos entraves e muitas dores físicas. A maioria, a grande maioria, vem do inconsciente, de problemas que você passou no passado e não foi resolvido. E isso somatiza muito e você começa a passar a ter problemas, dores físicas, porque somatiza no seu corpo. E às vezes remédio não resolve, médico não resolve, porque o problema está na psicologia, está no seu inconsciente, está nas suas vivências. A gente faz a terapia da regressão, descobre o entrave e te deixa feliz, cheio de saúde física, mental e espiritual. Isso é bacana. Portanto, 5º Congresso da Terapia de Regressiva, no Pestana, do dia 30 de outubro a 2 de novembro. Acesse o meu site agora, lá tem um link, tá certo? Que você vai acessar o link do congresso para saber quanto é, como é que se inscreve, os palestrantes, etc e tal. Acesse Carros e Consórcio, vai lá no link, 5º Congresso da Terapia Regressiva, e você vai saber de tudo. Se inscreva já, vagas limitadíssimas. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, que traz para você tudo o que você precisa saber no segmento automobilístico e outras cositas mais. Vem para cá, Raimundo! Raimundo Papa! Pai da Ana Júlia, que fez aniversário na última quinta-feira, dia 18. Olha que fez 85 anos o Raimundo, tá? E tá aqui trabalhando. Daqui a pouquinho eu vou apresentar Raimundo pra vocês. Esse nosso cinegrafista, que na última quinta-feira, dia 18, fez 85 anos. Ele vai estar com você já já aqui no final do programa, hein? Olha que eu trouxe pra você, chegou aqui agora. Rapaz, esse carro tem feito uma revolução no segmento. A Captiva, desde sua primeira versão até essa última, essa atual, ela tem feito o maior sucesso. Um carro desse aqui, ó, você compra por R$ 1.050 mensais, sem juros no consórcio. Se ligar agora no 3616-8080, pode comprar esse carro e esse outro aqui. Esse eu gosto de falar demais, o Cobalt. O Cobalt é um carro que tem a imponência de um carro luxuoso, mas ele é um carro intermediário. Ele tem o preço de um carro popular e tem as características de um carro super luxo. Ele tem no cockpit aqui o maior espaço físico da categoria. Ele é imponente, ele é versátil, ele é robusto. Ele tem um motor 1.8. E você pode comprar esse carro no consórcio, sem juros, por apenas R$ 550 mensais. Se ligar agora, você vai ser feliz, como propaganda de refrigerante. Ligue 3616-8080. Eu sou Ailson Lino e esse é o programa Carros e Consórcios, que a partir de sábado, hoje, estamos no ar no rádio. Você agora pode também conferir o nosso site Carros e Consórcios. Então, olha só, Carros e Consórcios no site, Carros e Consórcios aqui na Band, Carros e Consórcios no rádio, na Bahia FM, tá? 89,3, das 8 às 9 da manhã, com Ailson Lino e Beto Rodrigues e tantos outros convidados. E o meu Facebook é Ailson Lino. Eu tenho tudo para ter você na minha família, na minha vida, na minha casa. Ailson Lino é o meu Facebook. Adicione-me. Carros e Consórcios também está no Facebook.
Então, meu amigo, tem tudo para você. Carros e Consórcios no Facebook, Carros e Consórcios na televisão, Carros e Consórcios no rádio para você e Ailson Lino no Facebook. Eu estou fazendo de tudo para ficar teu amigo, para a gente ser feliz, como propaganda de refrigerante. Mostra mais um carro para mim. Mostra para aqui agora mais um Citroën. Olha só para você. Se você ligar agora no 366-8080 ou para os celulares, você vai comprar esse Renault Duster por apenas R$550 mensais. 366 Renault Duster, eu falei? Renault Duster, por apenas R$550 mensais, sem juros, é só ligar 366-8080. Pois é, galera, eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, que tá fazendo de tudo pra te ver feliz como propaganda de refrigerante. Aí a galera de Candeias, é São João, é sábado, a galera tá bombando, Candeias tá assim de gente, e nós estamos com um super feirão, mega feirão de consórcio na Praça Doutor Galberto Tom. Eu lá com vocês, a nossa equipe, a galera toda, e muita oportunidade. Você pode comprar carro a partir de R$350 mensais, sem juros, leva o seu carro pra fazer avaliação, pede pro vendedor, olha, um grupo em andamento, diga que você só tem X reais pra dar de lance, diga o que você quer, rapaz, diga quais são os seus problemas, que a gente vai chegar com as nossas soluções. Então, meu amigo, o teu problema pode ser solucionado agora, feirão de consórcio de multimarcas, todas as marcas, aí na Praça Doutor Galberto, em Candeias. Vai lá, galera, corre pra praça. Pois é, Carros e Consórcio no seu DAI 89,3 na Baiana FM, todo sábado das 8 às 9, com Ailson Lino e Beto Rodrigues e tantos outros convidados. Carros e Consórcio no rádio, Carros e Consórcio na TV, Carros e Consórcio no site, Carros e Consórcio no Facebook e Carros e Consórcio na sua vida. E vou falar de mais um Renault Duster. Amanhã eu tô lá nessa nave, na Nova Bahia, falando de Renault. E essa Duster tá aqui, ó. Esse carro realmente, meu amigo, é imponente, bonito, versátil e tem um preço de carro popular. R$550 mensais, você pode fazer o consórcio desse carro. Branquinho, como a neve, qualquer uma outra. Ligue pra cá, 366-8080, 366-8080. Estamos de plantão, esperando a sua ligação, Carlos Eduardo. Você tá beleza, meu irmão? Tudo ótimo. Hoje tá, o ritmo tá quente, né? Com certeza, faça seu consórcio. A galera ligou um pouco antes, depois entrou o Paulinho com o TV Alto, agora nós voltamos. Ainda tem vaga? Com certeza, tem sua vaga. Faça o seu consórcio, ligue pra gente que a gente vai até você. Estamos bombando, entramos no ar aqui na Codizama duas vezes nesse sábado, sabe por quê? Porque as ligações demais. Fomos a Band nos deu esse horário outra vez, porque tá ligando demais, tem muito carro pra vender, a preço de custo, sem juros, sem correção, a galera de plantão o dia todo nesse caso, Alberto. Com certeza, exato. Ligue pra gente, 366-8080, que eu vou até você fazer o seu consórcio. Ligue, não senta aí, não fica esperando não. Ligue pra gente agora, que eu vou até você fazer o seu consórcio. Vamos lá, fala. RG, CPF e somente o valor da primeira parcela, você vai entrar no grupo, a gente vai olhar com quanto você tem de lance pra gente apertar seu lance aí, com certeza, mais rápido possível. Carlos Eduardo tá aqui agora na Praça Doutor Galberto, aí em Candeias. Nós temos também colegas dele e cinco grandes marcas, cinco grandes concessionárias fazendo um feirão de multimarcas. Corre da Praça Doutor Galberto aí em Candeias e faça seu consórcio conosco. Prestações a partir de quanto, Eduardo? R$350. Para fazer o consórcio, o que é que você exige? RG, CPF e somente o valor da primeira parcela. Isso é mais fácil que pescar aquário? Com certeza. Ligue, não perca tempo, faça o seu. Vai lá, meu irmão, vai trabalhar. 366-8080, eu sou Ailson Lino. Hoje tá pegando fogo, Carros e Consórcio. Estamos de plantão esperando sua ligação. Portanto, não hesite nem vacile, que chega na frente, bebe água limpa. Alô, Maria de Fátima, tá? Maria das Graças, Aja Maria, Coutinho, Ivone Pereira também, Coutinho, em Morro de São Paulo. Essa galera que fica ligada aqui no nosso programa. Agora você tem mais oportunidade. Além da gente estar aqui na Band para vocês, estamos sábado e domingo, estamos também no rádio 89,3 Baiana FM, todo sábado, das 8 às 9 horas. E temos também no nosso Facebook e temos o nosso site, tudo com o nome Carros e Consórcio na vida de vocês. Obrigado pela sua audiência. Continue ligadinho aqui no nosso DAI e na nossa TV. Vamos pra lá, Raimundo, vou mostrar carro Chevrolet pra você, a gravatinha de ouro. Eu tô falando de um Cruze, revolucionário Cruze. Esse carro tá fazendo de tudo pra ir pra tua garagem, tá? Ele tá querendo ser adotado pela sua garagem. Esse é LTZ, R$650 mensais. Se você ligar agora no 366-8080 ou acessar carrosiconsórcios.com.br, você pode fazer o consórcio desse Cruze, ó, pagando R$650 mensais, sem juros, sem correção, e você pode, com certeza, dar o seu carro usado como lance e ainda levar troco e ainda baixar o valor da parcela e ainda concorrer a um prêmio de 20 mil toda semana. Ligue pra cá, 366-8080, estamos de plantão e feirão aí na Praça do Doutor Galberto em Candeias, hein? Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, e você também, adicione-me em seu Face, Ailson Lino. Olha, se ficarmos amigos,
eu vou te contar tanta coisa que você não sabe. E certamente você poderá me contar tanta coisa que eu não sei. Imagina se eu sei tudo que você sabe e você sabe tudo que eu sei. Vamos ficar muito mais forte em informação. E quem tem informação, tem o poder. E quem tem o poder, é mais feliz. E felicidade é o que interessa. O resto não tem pressa. Vamos pra cá, meu amigo Raimundo, papai da Ana Júlia, que fez 85 anos no último dia 18, na quinta-feira. Daqui a pouco eu vou apresentar o nosso cinegrafista aniversariante. Bravo! Bravo pra você. Da Fiat aqui na Codisman, sem juros. Liga pra cá. R$400 mensais é a parcela desse consórcio. Se você ligar agora, vai fazer o consórcio conosco sem juros, tá? E do lado de cá, eu tenho mais uma gravatinha branquinha. Esse carro aqui, eu gosto demais do Celta. Pra você que é vendedor, que precisa se locomover, pra você que é estudante, pra você que entrou no mercado de trabalho agora, pra você jovem, pra você senhora, senhorita, pra você que quer um carro versátil, manutenção baixa e baratinho, tá aqui, ó. R$330 mensais é a parcela desse Celta. Se liga agora pro telefone que tá no vídeo, 36168080, vai fazer o consórcio sem juros, tá? Ou então acessa carrosiconsórcios.com.br. Do outro lado temos um Gol G4 pacote Trend, 4 portas naturalmente. E você vai comprar por R$350 mensais, sem juros, sem burocracia. Ligue para cá, 36168080, sorte tem quem acredita nela. 300 pessoas já vão ganhar o prêmio de 20 mil. O próximo poderá ser você. Ligue para cá, acredite, porque sorte tem quem acredita nela. Nilton, vem para cá, Nilton Santos, tudo bem com você? Paz, graças a Deus. Rapaz, bombando, dois horários na Band aqui hoje, na Codisman, fazendo de tudo, e a galera baiana aí tá ligando demais, não é isso? Muitas ligações, pessoal ligando, solicitação da presença do vendedor para estar vendo os planos do consórcio, qual a melhor maneira de pegar o carro novo ou seminovo, né? E aí a gente vai estar aqui dando atendimento para vocês diferenciado. Você pode ligar, a gente pode estar marcando uma visita ou no seu trabalho, ou na sua casa. Preferir vir aqui na loja, você pode vir, a gente vai estar agendando para dar um atendimento diferenciado, onde a gente vai ver suas necessidades, se você prefere um carro novo ou seminovo. Ver valor de parcela. Ele é calmo assim, mas é entusiasmado. É só ligar pra cá, 36168080, por esse celular que estão no vídeo. Parcela a partir de quanto, Nilton? R$350. E o que é que você exige na hora de documentação? Aprovação de endereço, identidade de CPF e o valor da parcela. E se você agora tiver alguém que tem um carro seminovo querendo dar de lance, é possível? Sim. Você vai estar trazendo, a gente vai estar agendando uma avaliação do seu veículo, você vai estar trazendo aqui para a concessionária, a gente vai estar vendo o valor do seu veículo para poder ofertar como lance. Então você já está trocando, já está saindo com o carro novo. Beleza, Nilton, vai atender a sua galera, porque tempo é curto. 36168080. Alô, você que é estudante de psicologia, que é psicólogo, que é médico, que é psiquiatra, que é jornalista ou qualquer outra profissão. Acontece no dia 30 de outubro a 2 de novembro, o 5º Congresso da Terapia da Regressão, tá? Presidido pelo professor doutor Idalino Almeida, no Hotel Pestana. Você pode saber tudo sobre este congresso acessando o meu site www.carrosiconsórcios.com.br. Lá tem um link do site para você saber de tudo, quem são os palestrantes, quais são os temas, tá certo? O tema é terapia regressiva na saúde física, mental e emocional. Interessa muito a todas as pessoas, tá? Estudantes de PNL, tá? Todas as pessoas que lidam com pessoas e que lidam com você, porque os nossos entraves pessoais, esses são os mais perigosos. E precisamos aliviar as nossas dores. Elas são psicológicas da inconsciência e refletem e somatizam no nosso corpo. E às vezes a gente não entende, não sabe por que sofre aquela dor que não passa. E fazendo uma terapia da regressão, você vai descobrir qual é o entrave, onde aconteceu, e certamente você resolver sanar esse problema e viver feliz. Portanto, 5º Congresso da Terapia Regressiva, presidido pelo doutor Idalino Almeida. Você pode acessar o meu site agora, carrosiconsórcios.com.br. Lá tem um link, vai saber de tudo e faça sua inscrição. Perca não, hein? Não perde. Eu tô te esperando lá, tá bom? 5º Congresso da Terapia Regressiva. E continua, Carros e Consórcios, está aqui para você, ó. Se você quer ser feliz como propaganda de refrigerante, liga para aqui agora, 36168080, e compra essa SPIN. Quer transportar estudante, quer transportar pessoas, quer transportar executivos, ou simplesmente você tem uma família grande que precisa de um carro grande, 7 lugares, está aqui para você uma SPIN, R$600 mensais sem juros. E se você ligar agora no 36168080, vai poder fazer o nosso consórcio sem juros, tá? E vai concorrer a um prêmio de 20 mil toda semana. Ligue para cá. R$20 mil, 300 pessoas já abocanharam esse prêmio, o próximo pode ser você. Alô, Candeias, na Praça Doutor Gualberto, estamos fazendo o maior feirão do ano, hein? Feirão de consórcio de todas as marcas aí na Praça Doutor Gualberto, tudo sem juros, corre lá,
e vá fazer o seu consórcio, leva a sua família, diga o que você precisa, que a gente tem a solução. Diga quais são os seus problemas, que eu digo quais são os nossas soluções, a nossa saída para o seu problema, tá certo? Me diga as suas necessidades, que eu vou te apresentar as nossas possibilidades. As suas necessidades versus nossas possibilidades, com certeza encontraremos uma solução para o seu problema automotivo. Liga para cá, 3.000-6.080, para fazer o consórcio desse carro aqui, ó. Se você ligar, fizer o consórcio conosco, vai concorrer um prêmio de 20 mil. E se você ganhar, vai gastar com quem quiser, como quiser e onde quiser. Fiesta para você. Vamos fazer festa com esse Fiesta por R$350 mensais. Estamos de plantão esperando a sua ligação. www.carrosdeconsórcios.com.br. Ou você pode ligar também no 3.000-6.080 ou nos celulares. Mas se você está aí na rua Raul Seixas, na Avenida Raul Seixas, na cidade de Candeias e toda Candeias, vai lá agora na Praça Doutor Gualberto. Mega feirão de consórcio de todas as marcas. Estamos fazendo ao vivo aí. Praça Doutor Gualberto, vai lá e faça seu consórcio agora. Estamos fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerante. Liga para cá, 3.000-6.080, tem de tudo para você. Mais um aqui, ó. Mais um para você. Um Corsa, se você ligar agora, mostra para mim esse Corsa. Mostra para mim esse Corsa. 3.000-6.080, você vai comprar esse carro aqui por R$350 mensais no consórcio. Liga pra cá. Eu tô indo agora lá pra Fasa, pro outro lado. Agora, eu vou deixar esse programa aqui agora, sabe por quê? Enquanto eu vou pro outro lado, pra Fasa, eu vou te apresentar e você vai bater palmas e cantar um parabéns pro nosso querido amigo, nosso querido cinegrafista, nosso querido irmão, esse cara que faz a diferença, coração do tamanho do universo. Raimundo, parabéns pra você. Tá aí pra você as imagens do Raimundo. Parabéns pra você, meu irmão. Pois é, galera, tudo que eu tinha para falar aqui na Codesman foi falado. É só você dar uma iniciativa, ligar para o telefone 3.000-6.080 ou para os celulares, garantir já a sua vaga. Eu vou atravessar a pista, vou lá para a Fasa falar de Hyundai. Mas não sai daqui, não. Liga agora e garanta a sua vaga. 3.000-6.080. Enquanto você pisca o olho, ligou, marcou a visita, eu tô na Fasa. Fui! Pensando em comprar um carro novo ou seminovo? Então se ligue na Band! Todos os sábados, a partir das 9h30, a Band traz uma programação especial com as melhores ofertas para você comprar ou trocar o seu automóvel sem sair de casa. Todas as marcas e modelos com as melhores condições do mercado. O carro que você procura está na Band! Pois é, galera, no instantinho eu já atravessei a pista e já estou aqui do outro lado da paralela, na casa da Hyundai, na Fasa, para falar do HB20 e tantas outras coisas que você precisa saber. E eu preciso te dizer, a partir de agora o telefone mudou, hein? É 2101-8740, 2101-8740 e os vídeos, ou melhor, e os celulares que estão no vídeo e o nosso site, bom e velho site, www.carrosdeconsorcios.com.br, meus caros, meus caríssimos internautas. Vamos curtir a nossa fanpage no Facebook, Carros e Consórcios, e também me adicionar no seu Face, Ailson Lino. A partir de agora, vamos falar da vedete, dele, do HB20. O sucesso está aqui. O telefone já está no ar para você comprar sem juros, hein? Quem liga agora vai pegar as primeiras vagas e vai ser feliz como propaganda de refrigerante. 2101-8740. Ligue agora. Pois é, já do lado de dentro, na casa da Hyundai, na casa do HB20, eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, e aqui está a casa da Hyundai. Para começar, vamos dizer o que é que ele pode assegurar para você, ó. Garantia Hyundai de 5 anos, sem limite de quilometragem, né? Você ouve dizer por aí que tal carro tem tantos anos de garantia, etc e tal, mas tem um monte de restrições. Depende da quilometragem, depende não sei o quê. HB20 tá aqui, ó. 5 anos, sem limite de quilometragem.
tudo ao seu dispor, tudo ao seu alcance. 2101-8740 é o telefone, ou então www.carrosconsórcios.com.br, onde você vai acessar e fazer o seu consórcio sem juros, com parcelas a partir de R$ 450 para HB20 zero, a partir de R$ 350 para qualquer carro seminovo. Não precisa você ter formalidade, ou seja, carteira assinada, não precisa você apresentar comprovante de renda. Até mesmo se você estiver no Serasa ou SPC, pode fazer o consórcio. A partir de R$ 350 mensais, você pode, você quer, você tem direito. Ligue para cá, 2101-8740. Esse é o telefone do plantão, www.carrosconsórcios.com.br, ou também os telefones que estão no vidro dos celulares. Eu vou começar a falar do sedã. HB20S é o sedã que mais vende, é o sedã mais arrojado, mais futurista. Esse carro tem 5 anos de garantia e já ganhou vários prêmios da categoria. O porta-malas dele é o maior da categoria. Olha aí, cabe de tudo aí dentro. Você que tem a família grande e gosta de viajar, muitas e muitas malas para fazer a viagem do final de semana, tá aqui o HB20S, cabe de tudo aqui para passar o weekend com você. Tá aqui, uma máquina dessa apenas R$ 550 mensais. Agora olha por dentro aí, ó. Que maravilha, que beleza. Que futuro está aqui, que tecnologia de ponta. HB20S. R$ 550 mensais é a prestação do consórcio. Ligue agora lá você aí de Candeias, a cidade de Candeias. Na Praça Doutor Gualberto, estamos com 5 grandes concessionárias, com 5 grandes marcas e todas as marcas de seminovo. Feirão de consórcio multimarcas na cidade de Candeias, na Praça Doutor Gualberto. Hoje só, toda a nossa equipe, mais de 50 vendedores estão aí na Praça Doutor Gualberto em Candeias para você fazer o seu consórcio. Leve seu carro, faça avaliação. Procure saber quais os grupos que estão em andamento, os lances que podem ser ofertados, grupo que pode te emprestar dinheiro para dar lance, prestações que cabem no seu orçamento. Tudo que você precisa está aí hoje, agora. Feirão de consórcio multimarcas na Praça Doutor Gualberto, na cidade de Candeias. Eu já mostrei o sedã, agora eu quero mostrar esse aqui, ó. Vermelho 1, como pecado. Ratchback HB20. Você sabe por quê? HB20 é Hyundai brasileiro, tá? 20. Esse chegou aqui no Brasil e já chegou mandando ver a vedete, fazendo sucesso. O carro é bonito. Mostra esse carro por dentro, meu cinegrafista Raimundo, que no último dia 18, na quinta-feira, fez aniversário. 85 anos ele fez. Tá aqui, ó, ó o carro por dentro. Mostra aí essa maravilha de carro. Parece uma nave espacial. Se você já esteve dentro de uma cabine de comando de algum avião, se nunca teve, olhe para aqui, ó, pro HB20. É muito parecido, tá? Muito parecido aqui os elementos aqui de navegação, ok? Muito bacana, muito bacana. Ligue para cá, 2101-8740, faça o consórcio do HB20 por apenas R$ 450 mensais, o zero quilômetro aqui, R$ 450 mensais. A escolha mais fácil, mais certa da sua vida é um HB20 sem juros. Se você tiver um carro seminovo de qualquer marca, traz para cá. Entra como lance, tá certo? Você ainda leva troco. E você só entrega o seu carro depois que recebeu o HB20. Estamos de plantão agora, esperando a sua ligação. A Hyundai, a FASA, aqui na Paralela, ela tem 500 carros seminovos que entraram como lance de consórcios. Todos esses carros, de todas as marcas, de diversas marcas, eles passaram por um checklist, estão a preço de custo e também são objetos do consórcio. Se você quiser agora um carro seminovo de qualquer marca, ligue para o plantão 2101-8740, então para os celulares que estão no vídeo, ou pode acessar carrosdeconsórcio.com.br e fazer o seu consórcio de qualquer carro a partir de R$ 350 mensais, sem juros. E esse aqui é azulzinho como o céu, azul como o mar, azul como a cor dos teus olhos. Esse é 1.6, tá? Motor arrojado, motor com bom torque, maravilhoso, bacana. E você pode comprar esse carro sem juros, se ligar agora no 2101-8740, ou mostra ele para mim, ou então os celulares que estão no seu vídeo, você vai comprar esse carro, HB20 aí, ó, meu Deus do céu, HB20X, tá? Por apenas R$ 450 mensais, alô Candeias! Estamos hoje aí na Praça Doutor Gualberto, fazendo o maior feirão de consórcio. Multimarcas, cinco concessionárias nossas estão aí, toda a região de Candeias. Vai lá agora na Praça Doutor Gualberto, estamos fazendo um feirão. Vai pessoalmente, temos 50 vendedores esperando você, faz o seu consórcio na hora.
programa de rádio para você também. Sabe o que é que acontece? Carros e Consórcios é na TV Band, Carros e Consórcios agora no rádio, tá? Aí o Solino que vos fala e o Beto Rodrigues, um dos melhores locutores, estamos agora no rádio. 89,3 Baiana FM, todos os sábados, a partir das 8 da manhã. Carros e Consórcios na TV, Carros e Consórcios no rádio, Carros e Consórcios no Facebook, Carros e Consórcios também no site www.carrosiconsorcios.com.br. Mais um HB20 para você, R$550 mensais sem juros. E você pode ligar agora do outro lado, ó. Sempre aqui no, na semana passada, um momento especial. Deixa eu ver que carro que tá aqui debaixo. Seu dono, ó, branquinho, bonito, lindo, ó, pra aí. É um HB20 Ratchback. O cliente foi contemplado no consórcio, já tá aqui, ó, embrulhadinho pra entrega. Esse momento especial, daqui a pouco os donos virão e vão levar o seu carro que foi do consórcio. Do outro lado, vem pra cá, 2101-8740, é o telefone, ligue agora, estamos de plantão. Vamos ver quem que tá aqui debaixo desse lençol, debaixo dos panos. O que a gente faz é por debaixo dos panos, pra ninguém saber. Olha, é outro HB20 branco, só que esse é esse, tá? Esse é sedã, R$550 mensais, é parcela do consórcio. Ligue pra cá, 2101-8740. 2101-8740, liga pra cá. Alô, Remanso, essa cidade maravilhosa. Adeus, Remanso, Casa Nova, Centro Sé, Pilão Arcado. Foi assim que o Saio Guarabira e o Rodrigues fizeram aquela música, né? Aí você que tá em Remanso, o meu amigo Tony Ávila estreia nesta segunda-feira, a partir das 6 da matina, na Transamérica FM, o programa dele, tá? Transamérica FM, a partir das 6 da manhã, a partir dessa segunda-feira, Tony Ávila manda brasa, tá? Tony Ávila em Remanso, você não pode. Ligue seu rádio Transamérica para você ouvir tudo sobre Remanso com meu amigo Tony Ávila, a partir das 6 da manhã, aí na Transamérica em Remanso. Eu vou passar pro lado de cá, eu quero falar para você de seminovos. Aqui, olha, dá uma geral aqui rápida aqui, meu cinegrafista, ó. Todo mundo sendo atendido, todo mundo feliz, todo mundo numa boa, atendendo seus carros, clientes, bacana. Agora, seminovos, normalmente você vê seminovos. Fica aqui comigo primeiro. Você vê normalmente seminovos em um pátio, né? Você vê seminovos em um showroom meio escondido. Você vê seminovos lá atrás da concessionária, aqui na fase não. O tratamento de seminovos é igualzinho a novos. Fica no ar-condicionado, olha pra cá, 45 graus, olha só. Dá uma geral pra você ver. Parece showroom de seminovos? Não parece. É showroom de seminovos, mas é ele mesmo aqui na Hyundai. Todos os carros seminovos tratados como novos. Todos eles passaram por um checklist, fizemos toda a revisão. Estão a preço de custo, você pode fazer o consórcio sem juros através do telefone 2101-8740. Quando você liga, nós temos aqui 20 vendedores que vão até você. E vai te explicar, tá querendo um carro novo, um seminovo? O consórcio não tem juros, não tem taxa de adesão, não tem fundo de reserva. Se você fizer agora, você concorre a um prêmio de R$20 mil. Tudo isso para facilitar a sua vida. Então você tem que pegar o telefone e ligar para aqui agora, 2101-8740, para fazer o seu consórcio sem juros. Vou começar mostrando para você aqui o que nós temos. Olha só, os seminovos da FASA são muito bem tratados, revisados, garantidos e a preço de custo. Meu amigo, eu quero detalhar esse carro aqui por dentro. Raimundo, vem cá, mostra aqui. Para você, porque você que está vendo na televisão, olha como está esse Palio. Olha como está esse Palio. Olha as condições internas desse carro. Olha os bancos, olha o painel, olha o volante, olha o cockpit deste carro. Parece que é zero quilômetro. Na verdade, é um carro seminovo que está sendo tratado como novo. Esta máquina aqui, ó, você compra por R$350 mensais no consórcio. Qualquer um pode fazer. Você que é jovem, que entrou agora no mercado de trabalho, você que passou no vestibular. Você, senhora, você aí, ó, Maria de Fátima Coutinho, precisa comprar um carro para você ir para sua escola de carro. Você não pode mais andar de ônibus. Já foi essa era. Você agora pode. Sabe o que isso significa por dia, Maria de Fátima? R$15 todos os dias. Basicamente é o que você gasta de transporte. R$15 por dia no final do mês, você tem uma parcela do consórcio. Vai pagando. Quando você menos espera, você é contemplada. Principalmente você, Maria das Graças Coutinho, que agora está aí inovando, está empreendendo com seus doces e salgados, vai precisar mais do que nunca de um carro. Faz um consórcio já, ligue para cá, 2101-8740, para que você possa fazer o seu consórcio. Vou mostrar mais um aqui para você. Olha aqui, começa por esse aqui, ó. Olha só, é um Fiat. Esse é o Fiat 500, tá? E você, eu estive na Europa recentemente, e em todos os países da Europa, tá? Eu estive em Frankfurt, na Alemanha, estive em Portugal, estive em Paris, estive em Viena, estive na Itália.
nesses últimos 2 anos eu estive em todos os lugares da Europa. Esse carro é o mesmo que roda lá. É o mesmo que está aqui no Brasil. Esse carro está aqui, sabe por quanto? Por R$380 mensais é a parcela. R$380 mensais. Se você ligar agora para aqui no 2101-8740, esse é o telefone fixo. 2101-8740, você vai fazer o consórcio deste Fiat aqui, ó, 500 anos, por apenas R$380 mensais. Olha aqui, quando você abre, mostra, vem cá, Raimundo, passa pro lado de cá, por favor. Olha, a chave está aqui, ó. Olha aqui a chave, está aqui. Agora, mostra esse carro por dentro. Pense numa coisa do outro mundo. Mostra por dentro o volante desse carro. Abre aí. Isso. Olha aqui, eu vou entrar aqui, ó, junto com vocês nesse carro. Eita, apertado. Quem tava aqui foi menor do que eu. Olha a cor do volante. Olha a harmonia desse painel. Olha o câmbio futurista no lugar bacana. Vários porta-trecos. O banco. Você entra nesse carro, você se sente bem. Porque você tá numa máquina fantástica, fantástica, fantástica. Ó, já liguei o bicho aqui, ó. Tá ligado, ó. É uma maravilha, lindo, é limpo, é bonito. É ostentador por dentro aqui, viu? Ele realmente é um carro que dá vontade que tem engarrafamento para você não sair de dentro dele. R$380 mensais, meu amigo, se eu fosse você, eu fazer um consórcio agora. Ligue 2101-8740. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que a partir deste sábado estamos no ar, no rádio, tá? No seu rádio Baiana FM 89,3. Eu e o Beto Rodrigues estamos comandando Carros e Consórcios no rádio Baiana FM 89,3 a partir das 8 horas da manhã. Alô, galera da Bahia, Baiana FM 89,3 no seu dial, tá? Carros e Consórcios comigo, Ailson Lindo, e com ele, Beto Rodrigues, todo sábado, 8 da manhã, no seu dial 89,3, Baiana FM. Eu sou Ailson Lindo, esse é o programa Carros e Consórcios, e você deve agora ligar para o 2101-8740, ou então acessar www.carrosdeconsórcios.com.br para fazer o consórcio dessa máquina aqui, é Nissan, olha só, R$28.900. Mostra por dentro, tá aberto o vidro aí, mostra aí, ó. Os carros são novos, amigo, ó. R$350 mensais a prestação do carro desse. Aí se eu fosse você, eu ligava pra aqui agora. 2101-8740, alô, Remanso. A partir da segunda-feira, 6 horas da manhã. Todas as segundas, a partir, todos os dias, 6 horas da manhã, na Transamérica FM. Aí, Remanso e toda a região. O meu amigo Tony Ávila comanda aí essa galera, hein. O programa dele, meu amigo, ó, Acorda Pra Vida. Esse é o nome do programa de Tony Ávila aí, de Remanso, na Transamérica FM, a partir das 6 da manhã. Acorda Pra Vida com Tony Ávila. Tá aqui R$350 mensais. Vem pra cá, meu amigo. Vem pra cá, cinegrafista. Vem pra cá. Raimundinho, papai da Ana Júlia, o cara que fez 85 anos no último dia 18, na quinta-feira. Olha quem tá aqui, ó, J2 Jack Motors. Esse carro aqui, meu amigo, essa estrelinha, faz sucesso, tá? A galera gosta, tanto gosta, que tá aqui, ó, novinho, trocou por um outro aqui, ó. E esse carro tá aqui, ó, R$333 mensais é a prestação, R$333. Liga pra cá, estamos de plantão, convite vendedor esperando você, 2101-8740, alô, Candeias, cidade de Candeias aí, ó, que o nosso amigo Raul Seixas compôs várias músicas, ele e os seus Panteras. Tanto é que a avenida principal aí de Candeias chama-se Avenida Raul Seixas. E lá ele fez Trem das Sete, fez tantas outras canções imortais do nosso amigo Raul Seixas. Hoje, na Praça Gualberto, Doutor Gualberto, estamos de plantão fazendo um mega feirão de consórcio de todas as marcas. Temos 50 vendedores com 5 concessionárias aí na Praça Doutor Gualberto, na cidade de Candeias, para que você que mora em Candeias e toda a região vai fazer o seu consórcio agora. Você que quer fazer o seu consórcio de qualquer carro, de qualquer marca, vai agora na Praça Doutor Gualberto, em Candeias, e faça o consórcio conosco. E você que está aqui em Salvador, em Lauro de Freitas, em Aracaju, em toda a Sergipe, em todo o Sergipe, ligue para cá, 2101-8740, o código 71, 2101-8740, estamos de plantão esperando a sua ligação. Ligue agora. Eu sou Ailson Lino, comando o programa Carros e Consórcios aqui na televisão, e a partir deste sábado, eu, Ailson Lino, e o Beto Rodrigues comandaremos, estamos comandando, ou melhor dizendo, o Carros e Consórcios no rádio. É na Baiana FM 89,3. E você que é meu amigo internauta, curta nossa fanpage no Facebook, Carros e Consórcios. Eu sou Ailson Lino e quero ser seu amigo no Facebook. Me adicione, Ailson Lino. Eu sei de tanta coisa que você não sabe,
E por sua vez, você também sabe de tantas outras que eu não sei. Imagina se você sabe tudo o que eu sei tudo o que você sabe. Ficaremos mais fortes na informação. E hoje, quem detém a informação, detém o poder. Quem detém o poder é mais feliz. Feliz, acabou a propaganda de refrigerante. Portanto, agora, adicione no seu Facebook. Aí o som lindo. Vou mostrar carro pra vocês. Tá aqui, ó. Fox. Compacto para quem vê. Gigante para quem anda, branquinho como a neve. Se você ligar aqui agora no 2101-8740, inexoravelmente você vai desaguar a sua ligação no consórcio. É naturalmente, porque depois que você ouviu o que eu tenho para falar, depois que você ver as ofertas que estamos para te mostrar, depois que você ver o valor da parcela, inexoravelmente vai caminhar para o fechamento do negócio. Você sair daqui assim como eu estou, sorridente, feliz como propaganda de refrigerante. Corre, porque quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Os últimos sempre serão os últimos. Você precisa exercer o seu lugar ao sol. Você precisa exercer o seu direito de ser feliz como propaganda de refrigerantes. Tá aqui pra você, eu já mostrei, R$350. Não, isso eu não mostrei não. Eu tô falando de um Sonic, né? Esse carro é bacana. LTZ completinho, na cor preta, pretinho como petróleo. Bonito esse carro, automático, amigo. As chaves desse carro estão aqui. Olha as chaves, olha as chaves aqui, Raimundo. Mostra pra mim, ó. É do Sonic esse carro, meu amigo. Pelo amor de Deus, tudo de bom, hein? Bacana, versátil, bonito, motor 1.6 automático. Muito elegante. E você compra essa máquina por R$450 mensais. A prestação do consórcio, se ligar agora, vai fazer o consórcio conosco. Vai concorrer a um prêmio de 20 mil toda semana, todo sábado é assim. 300 pessoas já ganharam esse prêmio de 20 mil. E você com certeza é o próximo. Ligue, sorte tem quem acredita nela. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que é agora no rádio, hein? Baiana FM 89,3. A partir de sábado, eu, Ailson Lino e o Beto Rodrigues estaremos comandando Carros e Consórcios no rádio todo sábado, 8 horas da manhã. Liga pra cá de plantão, nós estamos 2101-8740. Agora eu quero mandar um recado pra você. Eu sou estudante de psicologia. Estou fazendo, inclusive, agora uma pós-graduação em psicologia da regressão, né? Na FACEI, na Einstein, e sob a batuta, a chancela da Einstein, da FACEI, e com o diretor, o professor, doutor Idalino Almeida. Vai acontecer no dia 30 de outubro a 2 de novembro, lá no Pestana, o 5º Congresso de Terapia Regressiva. 5º Congresso de Terapia Regressiva da Saúde Física, Mental e Emocional. Para você que é estudante de psicologia, para você que é psicólogo, para você que é estudante de PNL, para você que é médico, psiquiatra, para você que é jornalista, para você que é qualquer tipo de profissão, principalmente que quer saber como funciona a self, a psique humana. Você precisa e deve participar desse congresso, vagas limitadíssimas. Vai agora no meu site, carlosiconsorcios.com.br, lá vai ter um link que você vai direto acessar o congresso, as instruções, os palestrantes e a sua inscrição. Vai agora, www.carrosiconsórcios, vai estar um link, 5º Congresso de Regressão de Terapia da Regressiva. Você vai lá, clica no link, vai abrir tudo sobre o congresso e você vai fazer a sua inscrição. Faça agora, 5º Congresso de Terapia Regressiva da Saúde Mental e Espiritual, da Saúde Mental, Física e Emocional. Tantas dores que somatizam em nosso corpo físico, que são psicológicas, tá? São aí, tá cravada na nossa inconsciência. Em algum momento da vida passamos por algum tipo de trauma e esse trauma permanece até de vidas passadas para a vida atual. E às vezes você sofre essa dor e não sabe de onde vem, não tem remédio que passa. Quando você faz uma terapia da regressão e você vai lá no seu inconsciente, você busca a causa de muitos males e você vive muito mais feliz. Faça isso. 5º Congresso de Terapia Regressiva, vai lá no meu site, vai, clica no link e faça sua inscrição já. Doutor, professor doutor Idalino Almeida, aquele abraço para você, para a Silvia e para todos os meus colegas do curso de pós-graduação da terapia da regressão. Aquele abraço, vamos falar de carro aqui para você. Olha só, seminovos aqui da FASA, estamos de plantão, ligue para cá, 2101-8740, HB20. Se você não quer comprar um HB20 zero com R$450 mensais,
Eu já tenho um HB20 seminovo aqui. Parece que é novo, eu sei. Pouquíssima quilometragem, baixíssima quilometragem. R$380 mensais, está aqui. Já que você não quer comprar um zero quilômetro, pode comprar. Já economiza 1.6, R$380 mensais. Se ligar agora no 2101-8740, vai fazer o consórcio deste HB20 sem pagar um centavo de juros. E ainda vai concorrer a R$20 mil toda semana, hein? R$380 mensais. Liga para cá, estamos de plantão, esperando a sua ligação. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, que tem para você aqui uma máquina. Olha só, você que quer um carro maior, mais robusto, mais tranquilo, daqui Fiat Idea 1.6, tá? Esse é 1.6, 16 válvulas. Esse motor é bacana, muito bom, forte, não quebra nunca, tá? Muito legal esse aqui, ó. R$450 mensais é prestação do consórcio. Ah, você quer fazer consórcio para guardar dinheiro? Se você fizer um consórcio agora, por exemplo, uma carta de crédito de 30 mil, você vai pagar cerca de R$350 a prestação. Você pode ser sorteado na primeira assembleia. Isso quer dizer que você pagou R$350. Se for sorteado, você já se dispõe de 30 mil. Ou você pega os 30 mil para comprar o carro que você quer, ou ele fica aplicado. Imediatamente nós vamos aplicar como se fosse uma poupança. Olha, você entrou com 350, já tem 30 mil na poupança. E os juros que vão correr daquele dinheiro, que vai render, são seus. Quando você acabar de pagar o carro está valendo, exemplo, daqui a 4, 5 anos está valendo 40 mil, o teu dinheiro é muito mais de 50, porque foi corrigido como se fosse uma poupança. Então, quer poupar? Quer investir? Faz um consórcio agora. Quer saber de mais detalhes? Tem que ligar, 2101-8740, o vendedor vai até você conversar. Ligue agora, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Corre, pois os últimos sempre serão os últimos. Liga pra cá agora, 2101-8740, tá aqui pra você. Eu já falei, vem pra cá, Raimundo. Eu gosto sempre de mostrar aqui nessa janela aqui, ó, que é muito bacana, Raimundo. Mostra lá pra baixo. Todas as vezes que eu venho aqui na Fasa, eu faço questão de mostrar aqui, ó, esses carros que estão lá embaixo. Todos esses carros estão sendo revisados. A grande maioria foram objeto do consórcio, foram lance. Você vê ali, ó, Chevrolet, você vê lá Citroën, você vê Chevrolet, você vê Volkswagen, você vê Nissan. Várias marcas, você tá vendo? Todos esses carros entraram aqui em forma de lance no consórcio. Estão lá passando por um checklist, fazendo uma revisão, tá certo? Todo o nosso pessoal está trabalhando. E esses carros virão pra cá, pro lado de cá. Aqueles carros virão pra cá. Ó o estágio que ele já se encontra aqui, ó. Esperando você ligar para o 2101-8740. Esse acabou de chegar, ó, ainda está aqui com o capô aberto. Olha, olha como é que é o motor. Parece que saiu da fábrica agora. Isso é um carro usado, amigo. Ó. Isso é um carro usado. Olha aqui, ó, o protetor da bateria. Rapaz, parece que é zero. O motor está tudo novo, tudo zero. Tá certo? Esse aqui para você é um HB20. Sabe quanto custa a prestação desse? R$380 mensais. Se você ligar agora... Ah, vem aqui, Raimundo. Vem aqui. Mostra aqui. Vendido. Eu não disse para você que quem chega na frente bebe água limpa e quem espera nunca alcança? Esse, você gostou, não pode ser mais seu. Mas não fica triste, não. Não fica triste, não, porque você não é capaz de voltar atrás e fazer um novo começo, mas é capaz de promover agora um novo final a partir deste presente. Eu tenho um outro igual, tá aqui, HB20, pretinho como petróleo, mesmo preço. R$380 mensais, tá certo? Aliás, esse aqui não, esse é o I30, rapaz. Esse é o I30. Esse é importado. Esse aqui é um pouco mais caro, R$480 mensais. Agora tá novo também, tanto quanto ouro. Automático. R$480 mensais. Ligue para cá, 2101-8740. Estamos de plantão, convite vendedor esperando sua ligação. Liga para mim, diga o que você está precisando. Diga qual o carro que você quer. Diga quais são suas necessidades automobilísticas, que eu vou dizer para você o que você deve fazer para ser feliz e comprar seu carro. Prestação de R$330 mensais, sem juros. Qualquer um pode comprar, mesmo que você esteja com restrição no Serasa SPC, pode fazer o consórcio, sim. Se você não tiver emprego na formalidade, pode fazer o consórcio, sim. Se você tem 18 anos, pode pagar a prestação, pode fazer o consórcio, sim. Você que é pintor de paredes, você que é camelô, você que é manicure, você que faz doces. Você, Maria de Fátima, Maria das Graças, que faz doces e salgados aí, ó, faz o seu consórcio, guarda din-din. Se você tivesse feito um consórcio há um ano atrás, você já teria 20% desse carro pago e provavelmente estaria já com ele na mão. E se não tivesse sido sorteado, teria 20% do carro pago e mais perto dele. Tudo bem, você não fez. Nem fez e nem juntou o dinheiro. Fica triste, não. Você não pode voltar atrás e fazer um novo começo. Mas pode fazer um novo final a partir deste presente. Ligue agora para o 2101-8740 e faça o seu consórcio agora. R$330, já tem vaga aqui, grupos em andamento. Vem para cá mostrar carro. Olha quem chegou aqui. Idea Adventure. Idea Adventure 1.8, 16 válvulas. É um carro, meu amigo. Ó, imponente. Um carro que realmente chega chegando, né? Chega chegando, porque... ele é imponente, ele é extravagante, tá certo? Um carro desse apenas R$580 mensais. Agora tem uma galera jovem aí que gosta de carro
muito esportivo. Olha quem tá aqui. Veloster, cor preta. Meu amigo, fala em esportividade automobilística. Não tenho nada mais para dizer. O Veloster fala tudo. É a máquina, amigo. É a máquina. É a máquina. Nossa senhora, ele é muito bom, versátil, com nome futurista, bacana, lindo, maravilhoso esse carro aqui, ó. R$680 mensais é a prestação do consórcio. Ligue agora, 2101-8740. Daqui a pouco eu vou atravessar a paralela para ir para a Grande Bahia. Até agora, eu preciso que você ligue para cá para fazer o seu consórcio. Eu tenho muitas e muitas promoções que você não pode perder aqui na Fasa, fazendo o seu HB20 ou qualquer outro carro. Se você ligar agora para o 2101-8740, vai fazer o seu consórcio para qualquer carro a partir de R$330 mensais. Aqui eu tenho característica que é só daqui, são só daqui. Ligue para cá, meu amigo, ó. 2101-8740 ou o site carrosdeconsórcio.com.br ou os telefones que estão no seu vídeo. Eu vou sair daqui agora, vou atravessar a paralela para ir para a Grande Bahia. As ofertas que falei aqui são só daqui. Se você não ligar, vai perder. Eu vou lá para Chevrolet falar de Chevrolet. Eu continuo ligando para aqui e fazendo o seu consórcio no HB20 Hyundai. Enquanto você liga, marca sua visita, toma uma água, abraça a pessoa que está do seu lado. Eu já estou na Grande Bahia para ficar com você outra vez. Até já! Em comprar um carro novo ou seminovo? Então se ligue na Band. Todos os sábados, a partir das 9h30, a Band traz uma programação especial com as melhores ofertas para você comprar ou trocar o seu automóvel sem sair de casa. Todas as marcas e modelos com as melhores condições do mercado. O carro que você procura está na Band. Pois é, minha galera, enquanto você tomou uma água gelada, abraçou quem estava do seu lado e ligou para marcar sua visita lá na Fasa, eu já atravessei a pista e já estou aqui na Grande Bahia, na casa da Chevrolet. E aqui, olha para lá, mostra para mim, Chevrolet azul da cor do céu, tá certo? Ali os seminovos que eu vou mostrar para vocês já já a Chevrolet, mas eu queria, por enquanto, dar um pulo ali dentro da sala do consórcio. O telefone que está no ar é 3206... 50-5110. Muito número na minha cabeça. 3206-5110 é o telefone do consórcio Grande Bahia. Os celulares estão aí no vídeo e o carro de consórcio continua. Vamos dar um pulo aqui, ó. Aqui, ó. O setor de consórcio é essa casa aqui, tá vendo? Vamos ver o que está acontecendo aqui dentro. Vem cá. Vamos abrir, entrarmos juntos aqui. Olá, Manuel. Bom dia. Você tá bem, Manuel? Tudo bem. Aqui é a sala do consórcio. Do lado de cá, ó. Ó, desse lado aqui, tem um cliente sendo atendido aqui agora. É a parte administrativa, tá? A Carol tá ali. Oi, Carol, tudo bem? Carol é a menina que cuida aqui da sua cota quando entra. E aqui é uma sala onde está sendo atendido o Manuel. Tá ali. Tudo bem, Manuel? Como é que você tá? Bacana. E tem aqui minha querida Tâmara. Tudo bem, Tâmara? Tudo bom. Atendendo um cliente. Como é que o senhor chama? Bom dia. Bom dia, Robson. Oi, Robson. Como é que você tá? Tá fechando um consórcio, Tâmara, com o Robson agora? Me conte como foi que você conseguiu localizar o Robson. É, o Robson, na realidade, veio até a nossa loja, né? A gente pegou, deu a melhor preferência, o melhor atendimento para o Robson. O Robson ficou satisfeito com todas as informações que a gente deu para ele. E eu, na realidade, consegui fechar um bom consórcio, que é o Dizal. Ele já vem, já na realidade, tendo um consórcio Dizal, que ele já vem por outras lojas, por meio. Não teve dificuldade de estar tirando o consórcio dele, que foi pela Dizal, adquirir o primeiro carro. E agora, na realidade, está vindo na Grande Bahia para estar adquirindo o segundo carro, através da minha vinda e da Grande Bahia também. Essa é a Tâmara que vai te atender se você ligar agora no 3206-5110. E do meu lado já está o Robson. Agora vamos conversar com o Robson, que é o nosso patrão. Você sabe quem é o nosso patrão? É o nosso cliente, que compra os nossos produtos e sustenta toda essa empresa e sustenta o progresso. O cliente é que sustenta o progresso da humanidade, tá certo? Robson, me fala aqui, por que você escolheu o Grande Bahia? É, porque eu já acompanho o consórcio de Zal, né? Já é o segundo de consórcio que eu tô adquirindo e hoje eu passei aqui, não tinha muito interesse em fazer, só que pelo atendimento, pela história que eu já conheço do consórcio de Zal, resolvi adquirir imediatamente e fiquei satisfeito com... Que bacana. Olha o que o Robson falou. Não era a ideia dele fazer o consórcio, porque ele já é um cliente adepto de consórcio há tempo. Certamente o Robson não está precisando de carro, mas o Robson é futurista. O Robson pensa no futuro. O exato momento de fazer o consórcio é nesse momento que o Robson está, que não está precisando de carro.
ele já está fazendo o projeto do seu próximo carro. Está aqui fazendo o contrato, ó. Já que o Robson está aqui, deixa eu fazer aqui, Raimundo, ó. Olha aqui, ó. Tá aqui o nome dele aqui, ó. Tá vendo, ó? Robson Gomes Silva, tá? Tal. Os outros detalhes da vida dele não vou mostrar, não, tá certo? Mas tá aqui o Robson. E ele aqui vai fazer, nesse exato momento, a assinatura do contrato. Raimundo, fecha aqui, porque eu quero ver Robson assinando o contrato. Vamos lá. Esse é o Robson assinando o contrato de adesão aqui na Grande Bahia, onde você sabe, né? Robson, você sabe que a partir da segunda parcela em dia, você está concorrendo a um prêmio de R$20 mil, você sabe disso? Positivo, muito bom saber disso também pelo senhor, pela fala diretamente do senhor. Agora você sabe de mais um detalhe, quem mais vai torcer para você ganhar esses 20 mil? A Tâmara, você sabe por quê? Porque se você ganhar 20, ela ganha 5, todo mundo ganha. Então ela vai torcer, tanto ela quanto eu e principalmente você. E se você ganhar esses 20 mil, 290 pessoas já ganharam, tá? No Brasil inteiro. Você pode ser o próximo, se você ganhar pode gastar com quem quiser, como quiser e aonde quiser. Muito bem, eu agradeço a todos, muito obrigado pelo apoio e pelo incentivo, né? Que os jovens que estão agora assistindo podem se informar que o consórcio é a melhor maneira de você adquirir um veículo sem ter muita dor de cabeça nenhuma, que tem um retorno positivo. Palavras de quem compra consórcio a tempo, tá? Faça igual o Robson, ligue para que agora estamos de plantão, a Tâmara vai te atender no 3206-5110. O Manel tá aqui, que você já conhece, um velho conhecido. Do outro lado tem mais um cliente, acabou de ser atendido, ele já tá na outra fase. Acabou de tirar o carro, tá fazendo o processo de faturamento e o Robson para o processo de adesão. O telefone está no ar, 3206-5110, ou então um dos celulares que estão no seu vídeo, ou você pode acessar agora www.carrosiconsórcios.com.br. Faça isso, porque quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Os últimos sempre serão os últimos. Esse é o consórcio, é a vida. Robson, muito obrigado, meu amigo. Bom São João pra você, que tudo, que todos os deuses e os anjos protejam e favoreçam a sua vida. Muito obrigado. Amém, amém. Tudo de bom. Um abraço a todos. Valeu, obrigado, Tâmara. Vamos pra frente, Tâmara. Tchau, tchau. Tchau, galera. Vamos construir aqui a passagem pra você. Vamos construir a ponte pra você vir pra cá, pra Grande Bahia. Liga agora, 3206-5110. O telefone do consórcio. O Robson passou por aqui. Quando apresentamos para ele o consórcio, o que aconteceu? Assinou o contrato aqui na sua presença ao vivo e a cores. Sabe quanto é que ele está pagando por mês? R$350 para um carro zero quilômetro. O Robson já é o quinto consórcio que ele faz conosco. Começou fazendo na Sanave, fez na Grande Bahia, fez na Fasa, fez na Codisman, fez na Saveiro, agora está fazendo aqui. Porque essas empresas são todas do mesmo grupo, do clã do Ailson Lino, do Carros e Consórcios. Liga para cá, 3206-5110, estamos de plantão esperando a sua ligação. E você que mora em Candeias, hoje é sábado, hoje estamos fazendo uma bagunça organizada aí em Candeias. Eu quero dizer bagunça no bom sentido, fazendo o maior feirão de consórcio da história de Candeia e cidades adjacentes. Se você for agora na Praça Doutor Gualberto, você vai poder fazer o seu consórcio de todas as marcas, de todos os modelos, de qualquer carro, inclusive para juntar dinheiro. Tacinha de gente lá agora, Praça Doutor Gualberto, na cidade de Candeias. Vai lá, ó, 50 vendedores está te esperar. E aqui na Bahia, na Grande Bahia, Sergipe, Aracaju, aí todo esse lugar que a Band está entrando, está fazendo consórcio conosco. Ligue agora, 3206-5110, ou para os celulares que estão no vídeo, estamos de plantão, ou então acesse www.carrosconsórcios.com.br. Olha, vamos mostrar carro. Antes de chegar para lá, antes de mostrar o carro, eu vou falando. Carros e Consórcios na TV, Carros e Consórcios no Facebook, Carros e Consórcios no rádio, Carros e Consórcios no seu coração, tá certo? Se você, a partir deste sábado, Carros e Consórcios está na rádio, tá certo? 89,3 Baiana FM. Eu, Ailson Lino e o Beto Rodrigues vamos comandar o programa Carros e Consórcios no rádio, hein? É sábado, 8 horas da manhã na Baiana FM. 89,3. Vamos mostrar os carros aqui agora. Mandei pintar, mandei botar a identificação dos carros. Eu quero dizer que você pode, tá aí, ó, pra você. Imperdível esta oportunidade, Cruze LTZ. LTZ é o mais completo, tá? 2012, tá vendo aqui, automático. De 55.900 por 51.900, ó. 4 mil de desconto, ó. Quase 10% de desconto nesse Cruze. Sabe quanto você vai pagar por mês? 51 mil? R$655,00. 655. R$655,00 esse Cruze no consórcio, tá? Mensais de R$655,00. Consórcio Chevrolet da Grande Bahia. Ligue pra cá. O outro lado você tem. Aproveite ali. Olha lá pra você. Completíssimo.
2011, completaço. Eu tô falando de um Peugeot 207 sedã. Aqui sim, R$ 380 mensais é a prestação desse carro. Se ligar aqui agora no 3206-5110, chama o Manuel, a Tâmara ou qualquer um dos vendedores do Marcos Sarará, tá certo? E ele vai fazer o seu consórcio na sua casa, onde você estiver. Ligue 3206-5110 ou então qualquer um que esteja do celular no vídeo. Aproveita ali, ó. Tem mais um para você, um Celta 2013 completo, tá? Sabe quanto é a prestação desse carro? R$ 330 mensais. R$ 330 mensais você pode fazer. Eu quero mandar um recado para você, Maria das Graças, que agora entrou no segmento de empresária, né? Empreendedora, fazendo doces e salgados aí de Castelo Branco e vendendo para o resto de Salvador. Você mais do que nunca vai precisar de um carro, porque seus negócios vão crescer, tá certo? E você vai precisar de um carro, faz logo o consórcio. Sabe quanto que você paga por dia? Você tira dos seus doces e salgados, R$ 12 todos os dias, junta na sua casa. No final do mês você tem a prestação desse carro aqui. Quando você menos esperar, assim como foi a viagem para o Rio de Janeiro, tá? Vai chegar a prestação, vai chegar a contemplação desse Celta e você vai ficar feliz, como propaganda de refrigerante. Isso serve para você, Maria das Graças, e serve para você, Maria de Fátima. Chega de andar de buzu. Para que ir para a escola de buzu, se você já pode ter um carro? Você já construiu muito, já cresceu, já andou? Já virou, já revirou, já fez acontecer. Está na hora de fazer valer seus direitos. Você precisa ser feliz, como propaganda de refrigerante. Toma iniciativa agora, ligue para aqui. Eu vou mandar um vendedor na sua casa ou na sua escola, fazer um consórcio com você e começa a juntar essa grana. Quando você menos esperar, o carro sai, você vai para a barreira, eu vou de lancha e você vai de carro. Beleza? 3206-5110, está aqui, ó. Oportunidade, já falei do Cruze para você. Quero falar aqui agora dessa outra oportunidade para você. Agilize a sua vida. Põe um Agile da Chevrolet na sua vida. R$ 450 mensais e a prestação. Estou de plantão esperando você ligar. Ligue para aqui agora, 3206-5110. Carros e consórcios na TV. Vem para mim. Carros e consórcios na TV. Carros e consórcios agora no rádio. Carros e consórcios no Facebook. Carros e consórcios na sua vida, no seu coração. É todo sábado agora, a partir das 8 da manhã. Eu, Ailson Lino e o Beto Rodrigues vamos comandar Carros e Consórcios no rádio, na Baiana FM, 89,3, todo sábado. E você que mora em Remanso, meu amigo Tony Ávila, esse é o cara, hein? Tudo começou no segmento automobilístico com meu amigo Tony Ávila, com Feirão do Automóvel, Super Feirão do Automóvel, não era que acontecia? Gordinho, como era o nome do programa do Tony Ávila aqui? Feirão do Automóvel? Era Feirão do Automóvel. Meu amigo Tony Ávila, agora ele comanda em Remanso. Remanso agora tem a voz do Tony Ávila todos os dias, a partir de segunda-feira, às 6 da manhã. Às 6 da manhã, acorda pra vida com meu amigo Tony Ávila aí em Remanso. Vale a pena. Um abraço, meu querido. Tranquilo, Tony Ávila. Esse é o cara que Remanso recebe de portas abertas e braços abertos. Agile, R$ 350 mensais. Agora vem pra cá, ó. Olha que Celta bacana, ó. Olha que Celta bacana, duas portas, R$ 333 mensais. Se você ligar agora no 3206-5110, vai poder fazer o consórcio desse Celta por R$ 330 mensais. Eu quero mostrar mais o carro, chama Manuel. Manda desligar esse som que tá vazando aqui, ó. Essa música aí, eu quero falar bem claro pro meu telespectador, tá certo? Manda desligar, meu produtor, essa música, por favor. Tá vazando aqui no meu microfone. Vem pra cá, aqui ao vivo podemos falar e devemos falar tudo o que acontece. Olha pra aqui, 1.6 Fox. Compacto para que vê, gigante para quem anda. Eu quero que você seja feliz como propaganda de refrigerante. Uma máquina dessa aqui, ó. Se você ligar agora no plantão do 3206-5110, vai fazer o consórcio desse Fox e vai pagar apenas R$ 400 de bola. R$ 400 mensais nesse Fox. E você vai estar garantindo aí a vaga no grupo de consórcio, concorrendo a um super prêmio de R$ 20 mil toda semana. Eu quero falar com ele, super campeão, Manuel Salles. Tudo bem, meu irmão? Isso. Ele é assim mesmo, passa na frente das câmeras. É aqui, é assim mesmo, é feirão, é isso mesmo. Tudo me beleza? Fala, bombando, né? São João, meio de forró, de festa, do Diabo 4 e bombando aí, né? Bombando de vender. O consórcio hoje é a bola da vez, né? Mas por que, Manuel? O que é que tem de tão bom no consórcio? É, nesta época de recessão, que todo mundo só fala em crise, todos os compradores de carro ou programadores de compra de carro estão buscando a melhor opção, que é onde tem uma taxa muito simples para comprar o carro. Ou melhor, não tem juros, nem fundo de reserva e nem taxa de adesão? Nada, é o único consórcio que não tem juros, não tem fundo de reserva, não tem taxa de adesão. É só RG, CPF, comprovante de residência, pagar a primeira parcela, dar o lance e tirar o carro. Esse comprovante de residência é para que chegue em dia os boletos na sua casa, só para isso, mais nada, tá certo? E quanto é a parcela, a partir de quanto?
eu tenho parcela a partir de R$342. E você só existe só os dados pessoais e mais nada? Simplesmente, muito simples. Quem tem um carro, então, Manuel, quer fazer um consórcio, quer dar o carro como lance, como é que é possível isso? Ótimo, esta é a melhor opção. Eu tenho um carro, quero fazer uma troca, é a troca inteligente. Você tanto pode utilizar o valor do teu carro integral, como pode também receber o troco. Isso é mais fácil que pescar em aquário. Poxa, é excelente. Eu não vou tomar mais seu tempo, talvez eu te chame ainda de volta, porque o telefone tá bombando, tá chamando muito e você precisa atender. Vai pra lá, Manuel. Sai por aqui pra você não passar de novo na frente das câmeras. Meu amigo Igor, vai lá, pede pra Carolina meu telefone, celular que tá carregando, faz umas fotografias, já bota aqui no Face agora, no ato, pra nosso telespectador continuar vendo a gente ao vivo e em tempo real, tá? Consórcio Chevrolet na Grande Bahia. Ligue 3206-5110, faça já o seu. Pois é, galera, hoje é dia de feirão de consórcio, hein? Não tem pra ninguém, é época de São João, é época que a gente ficou aqui muito doidão pra fazer carro de graça. Quase, eu quero dizer, né? De graça só os juros, não tem juros não, tá? Não tem juros, é só ligar no 3206-5110 que você vai fazer o consórcio com todas as nossas empresas. São 40 concessionárias espalhadas no país e fazendo o melhor, tá certo? Então se você ligar agora pro 3206-5110, você vai poder chamar os nossos vendedores na sua casa, rapaz, conversar como é que funciona o consórcio, faça o seu primeiro consórcio. Você pode juntar R$12 por dia, isso dá uma prestação de consórcio no final de mês. Tá jogando dinheiro fora pra quê? Se há um ano atrás você tivesse feito uma cota de consórcio conosco, pagando R$350, hoje você teria 20% do seu carro pago e provavelmente já com ele na mão. Mas se não tivesse com ele na mão, teria sim 20% do carro pago e já mais perto dele. Conclusão, há um ano atrás você não fez a cota, tá? Não juntou os 20% e não teve o carro, tudo bem. Fica triste não, porque você não pode voltar atrás e fazer um novo começo, mas pode projetar um novo final a partir deste presente. Ligue agora, toma iniciativa, quem chega na frente, bebe água limpa, quem espera nunca alcança. O telefone está no ar, 3206-5110. Tem os celulares aí, liga para os celulares ou pode acessar carrosdeconsórcio.com.br. Chama o vendedor agora e faça o seu consórcio. Corre, quem chega na frente, bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Os últimos sempre serão os últimos. Eu estou aqui porque você está aí e nós dois juntos vamos ficar felizes como propaganda de refrigerante. Tá aqui pra você, oportunidade 11, olha só, Classic. Eu gosto muito de falar desse carro porque é um carro que vem aí ultrapassando, atravessando os limites da barreira do tempo, tá? Esse carro tem sido vendido, o mais vendido da categoria durante décadas, tá certo? E esse carro tá aqui, ó, ele é pouquíssima manutenção, quase que não quebra, um cockpit com espaço extraordinário, o melhor porta-malas e o preço, ó, um carro desse 2011 por R$19.900, meu amigo, se você bobear, você compra a televisão por esse valor, R$19.900, e um carro que te leva a qualquer lugar, esse motor não quebra nunca, isso roda mil, isso aqui roda 1 milhão de quilômetros, meu amigo, não quebra se você der manutenção. Sabe quanto você paga por mês aí? R$333 mensais. Se você quiser ligar agora no 3206-5110, você vai pagar R$330 mensais aqui no consórcio desse sedã. Ligue agora, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança, hein? Do outro lado você, que olha assim, Cruze LTZ, branquinho como a neve, branquinho como a neve. Sedã, uma máquina dessa você bota na sua garagem por apenas R$580 mensais sem juros. Ligue agora no 3206-5110, peça já um representante à sua casa, 3206-5110, e você dá o seu carro de lance. Tá precisando de um dinheiro, tá? Tem nada não, liga pra gente, faz o seu carro como lance, eu te dou um troco, tá certo? Você reduz o valor da parcela e ainda concorre a um prêmio semanal de R$20.000. Eu sou Ailson Lino e esse é o programa Carros e Consórcios na TV. Carros e Consórcio agora no rádio, 89,3 na Baiana FM. Carros e Consórcio no site, Carros e Consórcio no Face, Carros e Consórcio no seu coração. Vamos que vamos, meu gente, minha gente. Imperdível, 46 mil Cobalt. Eu falo desse carro e você paga agora R$450 mensais. Alô, Remanso. Alô, Remanso, Casa Nova, Centro CEP, Lão Arcado. Minha querida Remanso, Tony Ávila é o nosso amigo. É o ícone do automobilismo na TV da Bahia, tá certo? Agora ele tem Acorda pra Vida, diariamente a partir das 6 da manhã, na Transamérica FM,
Tom da Remanso, Tony Ávila, aquele abraço para você, seja feliz, boa sorte e você merece tudo de bom, porque você é um dos maiores comunicadores desta terra. Tony Ávila na Transamérica FM, em Remanso, a partir das 6 da manhã, no Acorda pra Vida. Acorda pro consórcio, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra aqui pra dentro, Raimundo, aquele aqui, ó, um Celta 2012. Você pode ligar agora no 3206-5110 e fazer o consórcio desse Celta aqui, ó. R$330 mensais. Do outro lado, Raimundo, Fiesta. Aproveite, ó. 2012 esse Fiesta. R$350 mensais. Não importa o carro que você quer. Faça o consórcio, depois você escolhe o carro. Liga, estamos de plantão, 3206-5110. Eu quero mandar um recado para você. Você que é psicólogo, você que é estudante de PNL, Programação Neurolinguística, você que é psicólogo, que é médico, que é psiquiatra, você que estuda o comportamento do ser humano, você que é jornalista, ou você quer conhecer a trajetória do ser humano e seus feitos, tá certo? Então vai ter do dia 30 de outubro a 2 de novembro o 5º Congresso de Terapia Regressiva no Fiesta, tá? O doutor Idalino Almeida é o presidente desse 5º Congresso de Terapia da Regressão no Fiesta e você vai ter lá terapia regressiva na saúde física, mental e emocional. As pessoas, às vezes, sofrem de alguns males, de algumas dores que são somatizadas no corpo físico e que não conseguem sanar esse problema, que a medicina tradicional não consegue tirar essas dores. Porque essas dores, na verdade, é da alma. Essas dores, na verdade, é do inconsciente. É de algum entrave em algum momento da vida que você teve no passado, ou nesta vida, ou em outras vidas passadas. E isso você vai descobrir com uma terapia da regressão. Ali você vai reviver aquele trauma e vai sanar. E acaba as suas dores, acaba os seus problemas. Terapia da regressão. Então, um abraço para todos os professores, os palestrantes desse congresso e todos os meus colegas do curso de pós-graduação de terapia da regressão, o doutor Idalino. Então, se você quiser participar desse congresso, as vagas são limitadíssimas, preços bacanas. Entre agora no meu site agora, carrosdeconsórcios.com.br, lá vai estar um link, 5º Congresso de Terapia da Regressão. Você clica, vê tudo sobre o congresso e faz a inscrição. É rápido, corre, senão você perde. Nunca mais você vai ter um 5º congresso igual a esse, tá bom? Vamos falar de carro. Alô, meu amigo Lico aí de Matarandiba, Romênio Alexias, de Cairu. E alô, Dadá Maravilha. Cadê aquela moqueca de peixe lá, aquele feijão do seu filho? Que eu esqueci o endereço de aqui, é que você tem que me falar, Dadá Maravilha. Depois eu vou falar do feijão do seu filho, que é muito bacana. Oportunidade desse Corsa 2011. R$350 mensais sem juros. Liga pra cá, 3206-5110. Corre, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança os últimos, sempre serão os últimos. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios. Olha só, você que precisa de informação, você pode me adicionar no seu Facebook, Ailson Lino. Olha que eu sei de coisas que você não sabe, e certamente você sabe de tantas outras que eu não sei. Imagina se eu começo a saber tudo que você sabe e você sabe que tudo que eu sei. Vamos crescer em informação. E quem detém informação detém o poder. Quem detém o poder detém a felicidade, tá? Me adicione no seu Facebook, Ailson Lino. Carrosdeconsórcios.com.br. Aproveita aqui, ó, Celta 2012 por R$350 mensais. Do lado de cá, cadê Manuel? Já chegou? Imperdível aqui é Sandero. Meu amigo Roberto, meu compadre Roberto, minha comadre André, o Sandero que você comprou nessa nave, já tá prontinho pra entrega, tá certo? Aqui pra você, Manuel, vem pra cá falar de consórcio. Tudo bem com você? Pela frente, de novo. Ele faz isso, ele passa na frente das câmeras, é assim mesmo. Tudo bem, me fala de consórcio, Manuel. Falar de consórcio hoje é muito fácil. É porque é um produto que além de eu ter muita facilidade de trabalhar, de vender, eu tenho muitas aqui, inclusive, é cliente me ligando, ó. Cliente me ligando para fazer o consórcio já. Tá? Liga para ele, 3206-5110. Então dá o seu telefone. Dá o seu telefone aqui. Use o meu aparelho aqui, ó. É 9279-3929. Mande seu endereço pro meu zap, que eu vou até você. Ele repete o número, então. 9279-3929. Repete devagar. 9279-3929. E o interessante é que esse número eu trabalho também pelo zap. Eu vou até vocês, mande seu endereço. Ele mostra como é que funciona. E o cara aqui é pé quente, viu? Muitas pessoas que fizeram consórcio com ele já ganharam aquele prêmio de 20 mil. Bicho, aqui é pé quente, não é isso? Exatamente. Esse prêmio de 20 mil é excelente porque você não recebe em crédito, você recebe em dinheiro mesmo.
que pode utilizar inclusive na tua compra ou gastar como quiser. Valeu, Manuel! Vai pra lá, meu amigo! 3206-5110 é o telefone que você deve ligar agora pra ser feliz como propaganda de refrigerante. Eu sou Ailson Lino, que tem Carros e Consórcios na TV, Carros e Consórcios no rádio, Carros e Consórcios no Facebook, Carros e Consórcios na internet, Carros e Consórcios no fundo do seu coração. Ligue pra cá e seja feliz como propaganda de refrigerante. Eu quero te provocar, eu quero te provocar. E se você não existisse, como seria o universo? E se você não existisse, como seria a vida? E se você não existisse, como seriam os seus pais, seus irmãos? E se você não existisse, como seria você e seus filhos? Mas se você não existisse, seus filhos não existiriam. O fato é que você existe. E se você existe, tudo que tem nesse planeta Terra, você tem acesso. Agora, por que você não tem um carro ainda? Por falta de quê? Iniciativa sua. Então ligue agora no 3206-5110. Por que sofre algumas dores? Por que não é feliz? Porque não tem iniciativa. Por que você põe a culpa no outro pelos seus entraves psicológicos? Por que você põe a culpa no outro pelas suas limitações financeiras, econômicas, profissionais e amorosas? Porque sempre que é o outro que tem culpa. Ora, se você começar a olhar para dentro de você e ver que você é capaz de tudo o que você precisa, que você é livre para se locomover, pensar, agir e ser feliz, o mundo começa a mudar. Você começa a ter uma outra visão, ver o mundo e a vida através de outro prisma. Tudo isso vai estar no 5º Congresso da Terapia da Regressão, no Fiesta, de 30 de outubro a 2 de novembro. Todo o meu pessoal vai estar lá, o doutor Idalino Almeida, que é o presidente desse congresso, e você pode entrar agora no meu site, lá no link do Congresso Terapia Regressiva, e fazer a sua inscrição. E eu vou estar lá. Aquele abraço para toda a minha turma da pós-graduação da Terapia da Regressão. Aquele abraço. Já que você existe, faça jus, tenha seu lugar ao sol. Ligue agora, estamos de plantão. 3206-5110. Pede para um vendedor na sua casa. Alô, meu amigo aí, sabe de onde? Candeias e adjacentes. Candeias e cidades adjacentes. Quase não sai ao vivo, não precisa cortar. Tá certo? É só ir na Praça Doutor Gualberto, que eu estou lá com 50 vendedores, 5 concessionárias e carro de todas as marcas fazendo feirão multimarca de consórcio. Na Praça Doutor Gualberto, toda a minha equipe está lá. A galera do meu clã está fazendo consórcio aí em Candeias. Vai lá e faz um consórcio para você. Mostra esse prisma aqui, veja o mundo por outro prisma, pelo prisma da Chevrolet. Motor 1.4, versátil, com arranque bacana, com um torque maravilhoso, especialmente para sua garagem. Liga agora, 3206-5110, seja feliz, como propaganda de refrigerante. Aquele prisma lá, Raimundo, mostra por favor. Custa apenas R$400 mensais a prestação do consórcio. Esse Celta custa R$350 mensais a prestação do consórcio. Eu estou aqui, ó, na casa da Chevrolet. Mostra lá, tá certo? E aqui, vem pra cá, Raimundo, ó. Ó, seminovos, seminovos. Raimundo, vem pra cá, pra cima. Vamos mostrar. Primeiro, arregala os olhos dessa câmera. Dá um zoom aqui. Arregala esses olhos aí, ó. Abre a lente dessas câmeras e mostra aí a grandiosidade, a grandeza, o estoque que nós temos aqui de seminovos da Grande Bahia. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que leva todas as oportunidades que você esperava para ter o seu carro zero quilômetro. Portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Eu estou fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerante, tá certo? Ligue agora. Estamos de plantão te esperando. Não deixa para amanhã, não. Deixa para curtir o São João com sua vaga de consórcio garantida. Ligue para cá. Estamos de plantão. 3206-5110. E vamos mostrar carro. Olha lá o Classic 2010. R$330 mensais, sem juros. Liga pra cá e seja feliz, como propaganda de refrigerante. Meu amigo Tony Ávila, Remanso, toda Remanso agora tem a voz de Tony Ávila na Transamérica FM, diariamente, a partir das 6 da manhã, com Acorda Pra Vida, com um dos maiores comunicadores desta região, Tony Ávila. Aquele abraço, seja feliz. Pra você, imperdível aqui, branquinho como a neve, agilize a sua vida, põe um ágil na sua direção, na sua garagem, um carro desse, sem juros, minha linda, minha linda, minha linda, minha linda, olha lá, que coisa maravilhosa, ó, olha, vem cá me dar um abraço, vem ao vivo e a cores, vem cá, eu vou até você, se mal ou menos vai até a montanha, Virgínia, minha linda, meu amor, tudo bem com você, Virgínia? Tudo ótimo. E os seguros, todos os carros que você compra aqui na Grande Bahia, no Grupo GNC, olha quem é responsável para o seguro para você. Tem seguro garantido. Seguro garantido, o melhor cotação. Melhores opções, melhores preços, melhores coberturas. E o que é que você quer mais? Virgínia, ligue para cá e seja feliz como propaganda de refrigerante.
Tchau, tchau, Virgínia. 3206-5110. Olha que imperdível. Bravo pra você. 2013. Completaço, completaço. Por apenas R$39.450 é a prestação do consórcio. R$435. Se ligar agora, vai fazer o consórcio conosco, tá certo? E não vai pagar um centavo de juros. Ligue, tamo de plantão. Liga pra cá. 3206-5110. Alô, Tony Ávila aí, ó. Acorda pra vida. Na Transamérica FM, Ailson Lina agora com Carros e Consórcio, junto com o Beto Rodrigues. Na Baiana FM, 89,3, todo sábado, 8 horas da manhã. Liga, 3206-5110, Carros e Consórcio vai ficando por aqui. Tudo que eu tinha que dizer, eu já disse para você. Agora está na sua mão. Se não tomar iniciativa, a culpa não é minha. Eu estou tranquilo, porque eu disse para você que a felicidade existe. Continue ligando, continue merecendo e fazendo jus a tudo que te deram de presente. A vida está aí, pulsando e querendo ser feliz. Obrigado, Salvador! Obrigado, Bahia! Tchau, tchau!